Boa tarde, peço licença para entrar na sua casa, obrigada pela sua companhia. Mais um SBT e você está no ar, ao vivo, direto de São José do Rio Preto. Hoje é sexta-feira e ó, tá batendo na porta o final de semana, a energia tá lá em cima. Você quer descansar, quer curtir a sua família, tá chegando o momento. Você que quer ir pra balada, quer curtir os seus amigos, também falta só um pouquinho. Aguenta aí que hoje é sexta-feira, é dia de ó, recarregar as energias pra ter um final de semana bem gostoso. E é claro que o SBT e você tá aqui, ó, animado como sempre. E hoje o programa tá demais, viu? No primeiro bloco, a gente vai bater um papo bem gostoso com a Cida Caran e saber de tudo que tá acontecendo em São José do Rio Preto, que vai acontecer também e em toda a nossa região. Depois, a gente vai ter um sertanejo bem gostoso com o Seu Moço e curtir lançamento, música nova, é, e olha, tá gostoso demais. E depois, a gente vai dar uma palhinha do que vai acontecer no show da Maísa. A gente vai ter truque de mágica ao vivo aqui no SBT e você. E também teremos truque de mágica antes do show da Maísa. E você já vai conhecer um pouquinho do que vai acontecer aqui no SBT e você de hoje. Então bora lá? Vamos começar o programa? Começa agora, SBT e você na sua casa. E que coisa boa, Cida Caran já tá aqui comigo, tudo bom, querida? Tudo ótimo, que delícia, né, voltar aqui. Não é bom demais? Nossa, a semana boa, né, Cida? Verdade. Puxa, e eu tenho tanta novidade hoje também. É mesmo? Nossa. E que bom, você tá bem? Tá tudo graças bem? A Deus. Bem a semana? Você também, né? Graças a Deus, mais uma semana aqui em paz. Então tá bom. Vamos lá, que, como bom, é que tá a nossa hoje cidade? Nós vamos receber aqui o Bruno Astuto, lá no Rio Preto Shopping Center. Ele já esteve aqui em uma outra oportunidade, mas ele vai proferir uma palestra e a palestra dele é bem interessante. Eu acho que quem foi convidado, quem não foi também vai lá. Porque vale a pena, viu? Hoje, 8 horas. 8 horas da noite. Muito bem, todos convidados. Tá. Bom, palestra nós vamos ter também no dia 31 de outubro com o Maílson da Nóbrega. Ele é um economista, foi ministro, né? E eu acho que é muito interessante essa palestra, acho que as pessoas não podem perder, viu, Mira? Então vai ser dia 31 de outubro lá no Teatro Paulo Moura. Tá? Okay. E a Geripe? A Geripe vai promover o Baile do Havaí. Então, vai ser no dia 22 de outubro. E a Geripe lá, que tem no comando a Candinha Pereira, está sempre movimentando. Então, o pessoal da terceira, da melhor idade, se agita, assim, né? É verdade. O pessoal lá é bem bacana. Esse pessoal é animado, né? Exatamente. Nossa, quanto gás. E no, o Rotary Club Palácio das Águas vai promover no dia 22 de outubro a 12ª edição do Shop Fest. Esse evento é 100% beneficente, vai ser lá no Harmonia Tênis Clube. Até o Seu Moço, que vai daqui a pouco estar aqui, ele vai se apresentar lá. Ele ofereceu esse show, porque quando se trata de evento beneficente, todos têm que ajudar. É isso mesmo? Com certeza. E dia 4 de novembro, além da minha festa, que é a Noite dos Expoentes, nós teremos lá no Automóvel Clube um show que é um tributo ao Rei do Pop. Então, acho que vai ser um negócio interessante. Lógico que é um evento totalmente diferente do meu evento, né? E, aliás, eu quero registrar que o meu evento, os convites já estão quase esgotados. Olha que maravilha. E ficou lindo a Deus. O seu convite aí, Cida. Ficou parabéns. Chique, achou? Eu adorei. Ah, adorei. Que bom. E eu estou esperando vocês. Obrigada lá, pelo né? convite, viu? Se Deus quiser. Bom, e o Rotary Club Cinquentenário também e a Sociedade Amici de Itália vão promover no dia 22 próximo mais uma edição da sua festa italiana, que já é uma festa tradicional e vai ser lá no pavilhão do Alarme. Tô bem. Então, quer dizer que colaborem, porque é bem interessante e o resultado financeiro também é beneficente. Show de bola, vamos né? ajudar. E os atores Kaique Brito e Rodrigo Simas vão se apresentar no dia 29 de outubro aqui no Teatro Municipal Humberto Sinibaldi, com a peça Dois Perdidos numa Noite Suja. Então, acho que também vale a pena. E depois são dois jovens atores que vão trazer aí esse espetáculo.
Regiane Alves e Leopoldo Pacheco vão estar aí esse final de semana também lá no Teatro Municipal. São dois atores consagrados. Aliás, a Regiane é uma querida amiga, está lá em Badibacite hoje com a sua família. Uhum. Quero aproveitar e mandar um grande beijo para ela e para os seus pais. E a diretoria do Clube Monte Líbano estará promovendo no dia 26 de novembro, no Salão Nelson Silva, o baile de aniversário do clube. E a banda Capital Inicial vai se apresentar lá e, de repente, vai ser o máximo, uhul, né? Você gosta da banda? Eu adoro. É aquilo que a gente falou semana passada, né, Cida? Que bom, né, que grandes artistas vêm para cá, né? Exatamente. Que delícia que estão descobrindo isso. O interior de São Paulo, assim, eventos... A gente ganha com isso. Toda semana você já viu que tem toda alguma novidade. Toda semana você fala de um grande artista passando por aqui. Que legal. Bom. E, lógico, que outro grande evento vai acontecer também agora no sábado, que é o Festeja Brasil. Festeja Brasil vai ser o máximo também. Vitor e Léo, tem Henrique Juliano, o João Neto Frederico. Aliás, o João Neto Frederico são dois queridos. Eles são daqui de Rio Preto. Começaram tudo aqui, né? Então, a gente torce muito para aquela dupla. Muito bem. E vai estar também acontecendo. Aliás, já está acontecendo desde quarta-feira e vai até domingo. É uma tradicional festa de rodeio lá em Novo Horizonte. Então, Novo Horizonte, vai estar lá o Fidume Jeca, que é outra dupla de Rio Preto, que também está fazendo sucesso. Esses dois aí, viu, vou pegar pela orelha, porque eu quero trazer eles aqui no programa. Ai, agenda dos dois, viu, se der. Ah, assim, não, ó. Mas eu vou mexer com isso, porque eles são, principalmente o Fiduma. O Fiduma é filho de um casal amigo. Eles trabalham bastante. É, e graças a Deus que estão faturando aí, né? E também nós teremos na Sociedade de Medicina de Rio Preto, amanhã, é o Oktoberfest, que é uma festa já tradicional deles, em clima alemão, né? Com cardápio também. E vai estar lá também o Ed Carlos, o Bruno Brito. Então vai estar agitadíssimo. Ê, que delícia. Acho que tá bom de notícia, acho, né? Acho que chega, né? E tem fotinhos aí de gente bonita, claro, famosa. Sempre tem. Todo mundo fica esperando, né, Cida? Exatamente. Pra se ver na televisão, saindo bem nas fotos. Vamos lá. É verdade. Vamos ver quem que vai aparecer no SBT e você. Olha aí, essa aí foi a Sinara Scandiuzzi, junto com a Lili e outra amiga, numa inauguração que teve aí da Cris Dantas, que foi uma loja muito chique aqui da Redentora, que foi inaugurada essa semana, viu? Muito bem, lindas. São queridas essas meninas. E aí está aí mais um outro evento. Esse evento foi assim, super bacana, que foi lá no Hotel Nacional. Oh. Foi em homenagem às secretárias. Olha só que belas fantasias. É um evento já tradicional lá na cidade, daqui na cidade, né? E reúne por volta de mais de 200 secretárias. É mesmo, Cida? É. E virou tradição, isso que é legal, né? Show. Tem também aí, a Ana Lúcia é a nossa gerente geral do Hotel Nacional Plazaim, e ela que promove esse evento. Ela muito que fica bem lá toda na organização. Parabéns. Uma dinâmica essa mulher, viu? Parabéns, muito parabéns. Bacana. Tem mais? Aí, também a nossa querida Kátia Ricardo de Abreu, psicóloga, no nono fórum que aconteceu no IP, junto com a Elma Bassan. Duas queridas. Beijo para vocês duas. Ah, elas são demais, né? São. Então, eu estive lá semana retrasada. Semana não passada. Param também, né, Cida? E tá aí o Jefferson, que é o Jefferson Galvão, que é o goleiro da seleção brasileira. Ele está meio afastado, mas está aí na ativa. E ele, junto com a sua mulher, Michelle, inauguraram aqui a Beato Cafeteria. Uma cafeteria chiquérrima. E ele, junto com os chefes que estão lá no... Mas tudo lá é gostoso. Ai, eu adoro quando abre coisa assim. E ele veio investir em Rio Preto. Isso que é legal, né? Agora você precisa dar um rolê comigo, Cida, em todos esses lugares novos que abriram, viu? Mas que aí eu vou engordar, tudo. Eu tinha emagrecido. Ah, tinha não, eu já emagreci. De novo. Ah, não. Faz mal. Na mas TV é a gente aí fica mais gordinha mesmo, né, Cida? Não tem jeito. A gente comendo ou não comendo, a televisão não perdoa. É verdade. Então não tem jeito, vamos comer. É verdade. Olha lá, mais fotinhas. Então, aí tá a Cris Dantas, a Cris que é a que comanda a loja, que inaugurou. Linda. Uma mulher chique, muito bonita, e a gente está aí desejando sucesso para ela. Sucesso. Porque também, em época de crise, ela inaugurou uma loja linda daquela. Muito bem. Corajosa. Sucesso para ela. É. Cida, falando em inaugurar as coisas, em sucesso e tudo mais, você está sabendo que vai ter o show da Maísa agora, domingo, nossa, né? Nossa, pelo amor de Deus. Aquela menina é tudo. E ela não é? Falou em Maísa. Aliás, falaram para mim que ela é minha parente, né? Sua. Então, você viu? Pois já me falaram isso também, que ela é minha sobrinha. Já falaram que é minha sobrinha, já falaram que é minha Silvio filha. Silvio Santos é teu pai. Silvio Santos é meu pai. Tô bem na fita, né?
amigos. Daqui um pouquinho já vou falar que você é minha irmã. E eu adoraria que você fosse, não, viu? Posso, adoraria. Você é irmã do coração. Então eu vou te pedir licença um pouquinho, tá, Cida, bom. Que eu vou conversar com o Alexandre, que já tá aqui, porque ótimo. Ele é um parceiraço nosso, assessor de comunicação do Shopping Cidade Norte. E ele já tá na expectativa, como a gente, né, Alexandre? Todos nós. Pra esse showzaço que vai acontecer domingo. Todo mundo estará lá, eu também, pra distribuir beijo pra todo mundo. Um beijo pra você aqui. Pra gente selar nossa parceria. E aí, como é que tá a expectativa, hein? Muito grande, muito grande. Antes de mais nada, boa tarde, pessoal do SBT. Boa tarde, Tia Cida. Boa tarde, pessoal que tá aqui assistindo a gente. E a gente continua no preparativo, já tá tudo pronto. A gente continua na organização final para esse grande show, esse grande evento, que vai ser o Pocket Show da Maísa no domingo. Então, ó, você de casa ainda dá tempo. Dia 16, que é domingo agora, o show acontece às 17 horas, vai ser no estacionamento do shopping. 17 horas no estacionamento do shopping, ao lado da... na frente do Centro de Qualidade de Vida, tá? Na verdade, os portões abrem às 3 da tarde. Até o show a gente vai ter muita atividade, a gente vai ter muita coisa surpresa pra vocês. Não comprou o ingresso ainda? O que você faz? Corre lá, a gente já tá no final. Ainda restam alguns e você pode assistir, participar com a gente nesse dia super especial, que é, na verdade, um presente, uma continuidade das ações que o Shopping Cidade Norte fez pelo Dia das Crianças e um presente aqui, agora conjunto, né, SBT e Shopping Cidade Norte, para todas as crianças da cidade e região que não param de ir, que não param de ligar e que vão ser muito bem recebidas com um abraço bem grande por essa parceria bem bacana. Com certeza. E o Shopping Cidade Norte capricha mesmo. Eu fui lá no Dia das Crianças e o shopping tava assim, ó. As crianças estavam se divertindo demais. Elas esperam o Dia das Crianças. Então 45 você... mil. Você tá brincando? Pessoas. 45 mil pessoas no shopping, mais 12 na loja Âncora, no supermercado Âncora que a gente tem do lado. Passou praticamente a população toda de São José do Rio Preto, tá por bem? Ali. Passou população de cidades da região. Então, não tenha dúvida que o show da Maísa vai ser um sucesso. Olha, o ingresso custa só R$30 e é um presentão, né? Pra você ainda que não deu um presente pro Dia das Crianças. Com certeza todo mundo vai se divertir. Vai ter show, vai ter mágica que a gente já vai te mostrar aqui no programa daqui a pouco. E não é qualquer mágica não, viu? A gente sabe. A mágica. Então, quer dizer, são diversas atrações que com certeza vai ser um domingo delicioso, não é, Alexandre? Muito, muito. A gente espera todos vocês. A gente espera as crianças, os adolescentes. Nós esperamos a família de Rio Preto e região, porque o Shopping Cidade Norte é isso. A gente tá ali para brigar e abraçar toda a família como um grande centro de qualidade de vida. Muito bem, então a gente espera você, corre lá, compre seu ingresso, só R$30 e a gente espera você no show domingo agora, a partir das 5 horas já começa. A partir das 5. Vai começar antes, 5 a partir é das 3 é portão e tem meia entrada também, tá? Os ingressos R$30, mas tem meia entrada, tem algumas situações que você pode pagar 15 e a gente tá esperando, mas corre, corre porque vai acabar. Hein? Então tá bom, então te vejo no domingo. Obrigada, meu amigo. Fica com Deus. Obrigada. Cida, você viu que delícia? Que delícia. Então né? Tá. E a Maizinha é um doce de menina. É um doce, né? Ela uma vai delicadeza, arrasar. Uma graça. Eu quero, então, aproveitar e também convidar, né? Isso. Pessoal, para que vá lá no Shopping Cidade Norte. Muito bem. E hoje lá no Rio Preto Shopping Center. É isso aí. Obrigada, Cida. Mais uma sexta, querida. Um beijo para você. Beijo, fica com Deus. E até a semana que vem, se Deus quiser. Até, se Deus quiser. E você continua comigo. Daqui a pouco tem mágica e daqui a pouco tem seu moço com música nova. Ai, uhul! Ótimo. Então você vai dançar hoje outra vez? Lógico que vou. Já vim pronta, ó. Sainha curta e tudo. E presta atenção, porque agora o recadinho é para você que quer ter um futuro de sucesso. Olha, você precisa conhecer a Uniplan. Lá na Uniplan você encontra uma educação de qualidade, professores qualificados, aulas diárias, estrutura completa e o preço é perfeito para você. As mensalidades com preços que cabem no bolso mesmo, apenas R$ 169,00. Dá para acreditar? É o melhor custo-benefício do mercado. Além disso, a Uniplan faz parte de um grande grupo educacional presente em várias cidades do Brasil e vai preparar você para um futuro de sucesso. E tem mais, na Uniplan, com mensalidades de apenas R$ 169,00, você conclui o seu curso superior sem dívidas. Melhor ainda, né? Tá esperando o quê? Então faça agora mesmo a sua inscrição pelo site aquivocepode.com.br.
rotary.com.br ou ligue no 0800 725 0045. 0800 725 0045 e garanta já um lugar privilegiado no mercado de trabalho. Venha para a Uniplan porque aqui você pode. Então aproveita e não perca essa grande chance. E agora a gente vai falar com ele, seu moço no SBT e você, e os meninos já estão aqui, todo mundo animado, já na hora de passar o som a gente já estava dançando, porque realmente não tem como ficar parado. Tudo bom? Boa tarde. Tudo bem, boa tarde. Sejam bem-vindos mais uma vez ao SBT e você. Tudo bem com vocês? Tô bem, tô feliz de estar aqui de novo. Eu também, que bom que deu certo, né? E aí, como é que tá 2016, 2017? Correria total, muitas viagens, como é que é? 2016 já tá acabando, né, Mira? Então... A gente já tá programando tudo pra 2017. Uhum. Esses dois meses que tem agora, novembro e dezembro, são meses que a gente toca bastante, trabalha bastante. E tamo ainda lançando música e não pode parar, né? Todo momento. E o Michael e o Gilson também sempre acompanham você? Como é que é? Sim, já me acompanham há algum tempo já. Uhum. O Michael é o produtor, o Gilson é o percussionista. São parceiros de longa data do meu trabalho. Muito bem. E me fala, tudo que vocês planejaram aí para 2016, a gente já pode quase fazer uma retrospectiva, né? Já está acabando outubro. Sim. Vocês concluíram, superou aí o que vocês estavam imaginando? Como é que foi esse foi trabalho? Muito bom, porque foi o ano que eu lancei meu primeiro DVD. E foi um ano complicado, acho que para o Brasil, né? Acho que praticamente de shows foi um pouco mais difícil para todo mundo. Mas acho que é um ano que foi muito bom para mim. Eu lancei meu primeiro DVD, estou agora aos poucos lançando as músicas do DVD. E então tem muita coisa boa para 2017, colher esse fruto de tudo que a gente plantou em 2016. Então foi muito bom. Muito bem. Muito bom mesmo. Então vamos lá, vamos com a primeira música? Vamos já lá, pra dia animar? De maldade. Hoje é sexta-feira. Ai, hoje é, dia, né, de maldade. Gente? Vamos lá, vamos, você tá aí? Você tá plantando a maldade na sua sexta-feira? Uma maldade boa, né, gente? Essa maldade é boa, né? Não, pode é boa, falar tem assim, que ser né? Boa, né? Então, se você tá plantando a maldade na sua sexta, pode plantar um pouquinho mais aqui com a música do seu moço. Vamos lá, embora. Bora! Vai, se prepara, mulherada, tô chegando na cidade. É sexta-feira, hoje é dia de maldade. Aô, Mira, hoje é dia de maldade. É mesmo. O meu estilo é caipira e a fama de pegador. Fazer o que se elas pira no meu jeito sedutor? Não venha de salto alto pra depois ter que descer. Amanhã é feriado, vamos até o amanhecer. Eu gosto mesmo é da farra, meu negócio é festar. Eu pego e não me apego, não adianta apaixonar. Ah, vem assim. Aqui não tem frescura, nós bebe é álcool de poço. Mas canta até no escuro e manja até tirar encosto. Se prepara, mulherada, tô chegando na cidade. É sexta-feira, hoje é dia de maldade. Se prepara, mulherada, tô chegando na cidade. É sexta-feira, hoje é dia de maldade. É só maldade boa, Mira. Ô, lógico. Vamos que vamos, é seu moço na parada, vem. Assim, ó. Meu estilo é caipira e a fama de pegador. Fazer o que se elas pira no meu jeito sedutor. Não venha de salto alto pra depois ter que descer. Amanhã é feriado, vamos até o amanhecer. Eu gosto mesmo é da farra, meu negócio é festar. Eu pego e não me apego, não adianta apaixonar. Frescura, mas bebe álcool de poço, mas canta até no escuro e manja até tirar encosto. Se prepara, mulherada, tô chegando na cidade. É sexta-feira, hoje é dia de maldade. Ó, se prepara, mulherada, tô chegando na cidade. Vai, Miriam, vamos dar uma sonhação. É sexta-feira, hoje é dia. Ó, se prepara, mulherada, tô chegando na cidade. É sexta-feira, hoje é dia de maldade. Ou se prepara, mulherada, tô chegando na cidade. É sexta-feira, hoje é dia de maldade. Uhul! Ai, quanta maldade! Não pode, não pode. Meu Deus, hoje é Vamos sexta. Sentar, Chico, senta, senta, sentar. Senta, senão a maldade vem, né? Eu já tô de salto alto, vou ter que tirar. É. Vim de salto alto, não teve jeito, não teve jeito, não.
E me fala uma coisa, seu moço, como é que é a referência do sucesso para vocês? Porque o show vai vindo, o sucesso vai vindo, vem um lançamento mais gostoso como esse que aconteceu agora, tá vindo outros e outros e outros, né, que você vai mostrar daqui a pouco pra gente. E aí você escuta tocar na rádio, você vê o pessoal cantando, qual que é a referência para vocês? Você fala, puxa, sucesso, esse é o sucesso. Ah, a maior referência é as pessoas cantarem a música, né? A gente chega no show, a gente divulga a música na internet, divulga a música na rádio. Então você chega no show e canta a sua música, as pessoas cantam. Eu acho que essa é a maior referência do sucesso. Porque não adianta você trabalhar, lançar a música, tudo, chegar no seu show, cantar a música dos outros, e quando você vai cantar a sua, ninguém conhece. Então eu acho que a maior referência é essa, de dar a sua composição, da sua música, e passando isso pra frente, passando barreiras aí, as músicas que você compõe, que você faz com muito carinho. E a definição do estilo de vocês? Como é que surgiu? Então, eu sou acho que um cara meio diferente do mercado. As pessoas falam seu moço, hoje eu toco sertanejo universitário, mas meu show eu faço de tudo, porque eu acho que o artista tem que ser isso. Eu acho que só determinado ritmo ali, só aquilo no show, então você não acaba agradando todo mundo que está. Então, tem as pessoas que vão no meu show e gostam que eu canto axé, que eu comecei com axé lá atrás. Outros cantos gostam que eu canto um pagode. Então, acho que eu sou, graças a Deus, acho que todo esse trabalho meu, essa jornada minha de passar pelo pagode, passando pelo axé, acho que isso eu transmito no show e as pessoas gostam demais. Você não aboliu nenhum estilo, então? Você não achou que teve que definir o sertanejo universitário para realmente fazer o sucesso? Sim, hoje para venda. Você definiu na venda, isso, mas no hoje, show não. É, no show não. No show é um sertanejo universitário, eu transformo todas as coisas em sertanejo universitário, mas também não deixo de fazer o axé, o rock, o pagode, que eu gosto muito. Acho que o meu estilo é esse, assim. Eu não. Se eu não precisasse rotular. Tá. Acho que para mim era mais fácil. Entendi. Mas hoje o mercado você tem que rotular, senão você fica meio perdido. Ah, exatamente. Então, para chamar esse comercial aqui, vamos tocar mais uma. Vamos, vou aí cantar já uma. Já entram pro comercial. Vou cantar uma música romântica, chama Final de Tudo, tá no DVD. E vamos para todo mundo, os apaixonados da sexta-feira que não precisa, vão viver na maldade. Isso. Vão viver na paixão. É uma maldade mais quietinha. Então vamos lá. Nossa vida é desse jeito, amor bagunçado e um modo de amar imperfeito, uma confusão que encontra a solução na cama, e a gente se ama, quem pode explicar? Nossa vida é covardia, a gente maltrata, fala que esquece de um dia. No coração e a razão fica de fora, mas não dá nenhuma hora pra você voltar. Não somos o melhor casal de todo esse mundo, mas temos o melhor amor, o amor vagabundo. A sutiã sai de aí no final de tudo, a gente tá junto. Não somos o melhor casal de todo esse mundo, mas temos o melhor amor, o amor vagabundo. Passa o dia, sai de aí, no final de tudo, a gente tá junto. Nossa vida é desse jeito. Fala a verdade, coisa boa mesmo é aquele dia em que você entra no seu AP novo pela primeira vez, né? E vê a sua felicidade, e sente aquela coisa gostosa de ver na sua família a certeza de que você está começando uma fase nova na sua vida. E olha, e que tenha a certeza de que esse será um final feliz, né? É o sonho da casa própria, quem é que não tem? Então você tem que aproveitar, porque esse mês a MRV está com oportunidades incríveis aqui em São José do Rio Preto, para você realizar de uma vez por todas esse seu sonho. São ótimos APs de dois dormitórios, com lazer completo, com piscina, com área gourmet, com playground e com muito mais. Tudo isso nas melhores regiões da cidade e em condições que só a maior construtora do Brasil pode te oferecer. Olha, a entrada é facilitada, o financiamento pode ser de até 360 meses para você pagar,
pagar. As mensais são menores que o seu aluguel. E também tem super descontos de até R$26 mil do programa Minha Casa Minha Vida 3. Mas é só esse mês e só na MRV. Então faz o seguinte, visite uma das lojas, acesse mrv.com.br ou ligue já no 4004-9000 e se informe. O que não pode é você ficar só sonhando com isso. Agora é a hora de realizar. 4004-9000 é o telefone da MRV. Dá uma ligadinha pra eles. E agora vamos lá, vamos falar com o seu moço, porque eu tô sabendo que teve clipe na parada, tem lançamento, música nova, me conta tudo. Mira, então, terça-feira agora, dia 18, vou estar lançando mais uma música, chama Boletim de Ocorrência. Uhum. Essa música é uma música romântica, foi feito um clipe de estúdio, e eu gravei também hoje com um dos maiores locutores de rodeio, entre os 10 melhores do Brasil, Humberto Júnior, que tem uma locução no meio, que eu quis fazer uma coisa diferente. Legal. Um pouco fora do mercado. No meio da música ele faz uma locução apaixonada, assim. Uhum. E ficou bem bacana a música. Dia 18 a gente vai estar lançando aí em todos os sites, todas as partes de internet aí. Show. É só acessar o YouTube do Seu Moço, o canal do Seu Moço, que vai conferir. Primeira mão aí, na terça, bem cedinho. Oh, que gostoso. E agora a gente já vai ouvir, então? Vamos lá, Boletim de Ocorrência. Um B.O. pra você. Vamos lá. O seu delegado não queria incomodar, eu vim falar sobre o meu caso. Ela roubou minha vida me fazendo de palhaço. Não está sendo fácil, seu delegado. No momento da prisão, evite olhar nos olhos dela. Ela pode te iludir com o seu coração de pedra. De pedra. Batalhão, porque vai precisar. Coloque na prisão, depois condene essa bandida. Aô, Baixão! Essa mulher é perigosa, hein, menino? É assim, ó. Seu delegado, no momento da prisão, evite olhar nos olhos dela. Ela pode te iludir com o seu coração de pedra. De pedra. Seu delegado é bom tomar cuidado. Essa mulher é perigosa. Essa criminosa acabou com a minha vida. Prenda, coloque algemas. Talvez assim ela aprenda. Leve o batalhão porque vai precisar. Coloque na prisão, depois condene essa bandida. Leve o batalhão porque... Leve o batalhão porque vai precisar. Coloque na prisão, depois condene essa bandida. Vou te falar uma coisa, já pegou. Já pegou? Já pegou, adorei. Esse B.O. é gostoso, muito, hein? Bom, muito bom. Parabéns, música. Obrigado, gostosa, amiga. Legal. Já muito pegou, obrigado. Já tá nas rádios, pode ter certeza. Sucesso pra vocês. Que legal. Terça-feira, então. Terça-feira, lançamento do clipe da música. Todo mundo pode conferir aí no Facebook do Seu Moço. Uhum. No Instagram também vai estar. E no canal do YouTube. Muito bem, já tá tudo aí, ó, bonitinho, seu Facebook, pra todo mundo entrar. Terça-feira, lançamento do clipe. Deve ser incrível, né? O clipe. Ficou bem. Tô curiosa bacana, agora ficou pra ver. Legal, legal. Já fiquei imaginando aqui, você cantando e imaginando o clipe já. Não, ficou bem apaixonado, bem apaixonado. Pra quem é apaixonado pela vida, pelas mulheres, pelos relacionamentos, vai gostar muito. E a locução deve ter ficado máximo, demais, né? Ficou muito boa. Mandar um abraço pro Humberto hoje, tá fazendo rodeio de Novo Horizonte. Mandar um abração pro meu parceiro Humberto Júnior. Show de bola. Meninos, parabéns. Obrigado. Obrigada por ter vindo aqui. Sucesso pra você. As portas do SBT Interior estão abertas pra vocês quando vocês quiserem voltar.
Obrigado. Tá bom? Obrigada mais uma vez, viu? Obrigada, obrigado, seu moço. Beijo, sucesso no seu coração. Pra você. Beijo, obrigado, mais uma vez. Obrigada, viu? Até a próxima. E você não saia daí, porque daqui a pouco tem truque de mágica ao vivo. Será que vão fazer pegadinha comigo aqui no SBT e você? Ai, meu Deus do céu. Não sei não, viu? Não sei não. A gente vai antecipar pra você o que vai acontecer no show da Maísa. Você não pode perder, né? O intervalo é rapidinho, a gente já volta. Estamos de volta com o SBT e você, e olha que bacana, domingo agora tem o show da Maísa no Shopping Cidade Norte, tá todo mundo sabendo já, eu sei que vai parar Rio Preto, todo mundo vai pra lá, eu vou fazer a abertura do show, vou mandar um monte de beijo pra você que gosta de assistir o SBT e você, é a chance de você ficar lá pertinho de todo mundo, e lógico que a gente separou algumas atrações incríveis pra você, e eu já vou adiantar alguma coisa, já estou aqui com os mágicos Pedro Batista e Denise Oliveira. Olá. Essa é a Denise Oliveira, viu, gente? Desculpa. Denise, para de ser exibida, para de ser. Pode sentar? Pode sentar? Desculpa, pode... Gente, ela nunca esteve ao vivo, é Ai, isso? Gente, essa... é o meu momento. Tá certa, tá certa. É a mágica Denise Oliveira. Oi, deixa gente. Só chegar isso aqui também. Tô emocionada. Oh, meu Deus do céu. Ali atrás. Não vi que tava aqui. Tava aqui incomodando. Era isso que tava me incomodando, então, desde o início do programa. Deixa eu fazer uma mágica com você, então. Pode, vai. É o seguinte, ó, tenho duas bolinhas aqui, vamos fazer o seguinte. Uma, abre a mão assim pra você me Você sabe ajudar. Que eu tenho medo. Ó, essa daqui é um choque, mas é fraquinho. Tá, ah, deixa eu tirar o anel. Ó, não, não. Você não vai me roubar nada? Ó, uma na minha mão, a outra na sua. Fecha a mão. Agora eu faço assim, ó. Pode abrir a mão. Ai, gente, eu juro que eu peguei um. Até caiu. Bom, um pouquinho do que vai rolar lá também. Olha. Negócio de mágica, depois eu não durmo, sabia? Que eu fico pensando. Fico pensando naquele negócio. É normal assim, Denise? É, a gente já fez shows em lugares assim que a gente teve que dormir lá. Uhum. E no outro dia o pessoal chegou, como que faz aquilo? A gente não Amarraram dormiu a noite vocês, inteira. Até vocês falarem até o que a gente falar. Agora vocês então, imaginam quantas crianças que estão em casa que vão lá no show da Maísa domingo e antes vão ver vocês. É verdade, a gente tá super ansioso pra conhecer cada criança dessa. Vocês têm noção da responsabilidade, da mágica que vocês vão fazer? Fazer para cada criança que vai estar lá no show? Sim, a gente tem. É complicado, mas né? Estamos preparados. Eu sei. Preparamos coisas muito legais. Temos uma mensagem para passar no final do show também. Ah, é? Vai ser legal, sim, então? Vai ser muito legal. As crianças vão ter crianças que vão participar do show lá em cima com a gente. Tipo, eu vou participar hoje? Exatamente, isso mesmo. O que mais você separou aí, hein? Na verdade, eu achei uma carteira aqui. Será que é de algum de vocês? Tava aí no sofá? Tava aqui, deixa eu ver se tem um RG aqui dentro. Ai, Jesus Cristo. Ah, não, acho que Bombeiros. Essa daqui era minha mesmo. Essa daqui era minha, mas eu tenho aqui um baralho aqui. Deixa eu pegar ele aqui. Conhece baralho, mais ou menos? Uhum. É o seguinte. Se eu mostrar pra você, ele parece um baralho comum, mas ele não é comum. E é você que vai fazer a mágica, tá certo? Tá. Vou mostrar aqui. Será que dá pra pegar ali? Mostrando as cartas. Vou fazer o seguinte, eu vou passar, eu quero que você fala para. Tá. Você pega a carta, mostra pra câmera e não deixa a gente ver, ok? Tá bom. Vamos lá. Para. Opa, aqui mesmo? É. Pega, olha, não deixa eu ver. Olha pra lá. Só pra você. Ok? Pronto. Posso virar? Pronto, pode. Agora é o seguinte, vou falar pra você devolver ela no baralho onde ela tava. Vou colocar o restante do baralho em cima e eu vou dar um corte pra perder ela lá no meio. Um outro corte. A ideia é que a gente não saiba aonde a carta foi parar. Certo. E agora vem a mágica, que é você que vai fazer. Eu vou passar o baralho, eu quero que você fala para. Tá. Acredito que como você já escolheu ela uma vez, você consegue escolher ela novamente. Vamos tentar. Que vocês acham? Deixa eu mostrar aqui as cartas, ó. Certo, dá pra ver ela talvez lá no meio. Pede pra parar. Para. Aqui mesmo. Essa é a sua carta. Não sei. Pega? Eu acho que é. Se der errado foi ela, gente. Pode mostrar lá, não vou nem ver, pode mostrar. E aí, o que vocês acham? Mostrar, hein? Fala sério, gente. Deu certo? Deu. Ó, pera aí, então, vamos continuar. Coloca ela aqui de volta. Deu certo, gente. É você que tá fazendo. Pode colocar ela aqui de volta. Não tô fazendo nada. Vou colocar o restante do baralho. Vou dar outro corte aqui. Outro corte, a ideia é a gente não saber pra onde ela vai parar, ok? Como você é boa de mágica, eu vou fazer novamente. Só que eu vou fazer assim, ó. Tá me tirando. Dois, três montes. A sua é alguma dessas? Não. Não é? Eu quero que você aponte um dos montes. Esse. O de cima. Eu acho que você escolheu novamente a sua carta. Pode olhar. Vamos olhar comigo?
Ele acertou de novo. Vou fazer melhor que isso, assim, ó, pra terminar. Alguém já bateu em você pegar... alguma vez, sim? Não, né? Não, não, ao vivo, então é não. É, eu corro rápido. Pra terminar, o seguinte. O 2 de espadas é a sua carta. Se eu pegar uma outra carta qualquer em cima, colocar em cima da sua, ela faz um peso. Com esse peso, o 2 desce lá pra baixo, ó. Ah, para com isso! E não só isso. Quando o 2 desce pra baixo, ele começa a influenciar todo o baralho. Vai mudando carta por carta, uma a uma, e pouco a pouco, todo o baralho não. Vai se transformando em 2 de espadas. Só que um baralho de 2 não serve pra muita coisa, né? Denise, então, tirando o 2 da frente, ele perde a influência que ele tem sobre as outras cartas. E aí eu vou mostrar pra vocês novamente... um baralho comum. Ah, gente. Tá vendo como que é? Depois que eu falo que eu não durmo mais à noite, vocês não acreditam mais em mim. Foi uma das que fizeram a gente quase contar. É, amarraram lá, a gente. Dormir lá. Tudo, mas a gente conseguiu não falar. Caramba. Agora me conta uma coisa. Aqui você tá fazendo uma mágica pequenininha, né? Isso. Tá mostrando pra câmera, tal, carta, tal. Como que é fazer uma mágica num grande show? Como a gente vai fazer na Maísa? Aí vocês vão levar elementos maiores? Como é que funciona? Isso. Tem várias modalidades na mágica, né? Essa é o close-up, que é a mágica de perto. Entendeu? Presta aqui atenção, nós vamos fazer lá no show da Maísa, vai ser o pocket show. É. Que é já um show um pouquinho maior. Isso. Onde a gente usa bastante cor, fogo... pomba, coelho, vai ter várias surpresas. Muito bem. Levitação. Vai ter que... Eu vou fazer até um teste pra saber se tem um mágico lá na plateia. Exatamente, é verdade. A gente tem um teste. Mari, eu quero só ver... Ó, eu vou estar lá, mas eu não vou participar nesse dia, viu? Eu só vou chamar vocês dois e vou ficar bem longe com esse negócio aí de levitar, de cortar no meio, de entrar em caixinha, de amarrar. Eu já tô fora dessas coisas aí. A gente chama ela. Chama nada. Olha, eu tenho fotos de vocês dois. Vamos dar uma mostrar as fotos dos dois aí, de alguns shows que vocês já fizeram. Com a nossa equipe, o circo todo. Dois beijo palhaços. Pra nossa equipe. Perna de pau, mímico, a boneca. Que essa é Denise. Linda. Bagunceira, faz muita bagunça. Muito bem. Essa é a outra roupa também, eu troco de roupa sempre. Ah, essa é a foto do show. É, essa é uma parte do show. Essa é mais ou menos uma mostrinha. Do que vai acontecer lá. Muito bem. Então quer dizer que está garantida a diversão para a criançada, é sim, isso? Sim, com certeza. Muita antes, diversão, né? Muita mágica. Vai ser mágico. Pra eles. Vai ser mágico. Mágico, com certeza. Tanto o show da Maísa quanto o nosso. Quem chegar antes, um pouquinho antes, vai curtir o nosso lá, vai ser bem legal. Isso, nós vamos estar a partir das 4. A partir das 4 horas, a gente vai estar lá. Muito bem. Olha, você que ligou aí a TV agora, você já está convidado, né? Para ir para o show da Maísa no domingo. A gente já mostrou aqui toda a expectativa no Shopping Cidade Norte. O ingresso custa R$ 30,00. Você pode correr para lá e vai ser um presentão para o Dia das Crianças. Eles estarão lá também. Nós teremos outras diversões antes do show. Todos nós do SBT Interior estaremos lá em parceria com o Shopping Cidade Norte. E vai ser um show muito bacana, viu? Agora, eu quero falar uma coisa para vocês. Vocês têm animalzinho de estimação? Sim. Temos. Sexta-feira passada, nós mostramos um vídeo aqui da internet de animaizinhos de estimação atrapalhados. Ah. Né? Sabe aqueles que correm atrás da bolinha, que bate a cabeça na parede, que não consegue pegar a bolinha e tal, não sei o quê. E a gente sempre pede para as pessoas que estão em casa, né, os nossos telespectadores, mandarem os vídeos também dos animaizinhos de estimação. Legal. Eu quero mandar do Alceu. Pode... Ah, é o Alceu? Quem é o Alceu? É o nosso coelho. Manda do Alceu. O Alceu vai ficar famoso, né? E aí, toda sexta-feira, a gente coloca aqui os vídeos, né, dos pets. E olha só que bacana. A Bruna, da cidade de Auriflama, mandou no meu WhatsApp o vídeo da Pantera. Gente, a Pantera é a cachorrinha da Bruna. E ela é muito esperta. Dá só uma olhada no que ela faz. Sobe mais. Vai em cima. Vai mais pra cima. Vai mais pra cima. Agora você viu, aí. Você viu com ele, né? Aí, Toninho, pode tirar ela.
Essa daí é sem vergonha, hein? Olha muito só. Muito bonitinha. Bonitinha, ela subiu pra ver do outro lado do muro. Ei, Bruna, você tá perdida, hein? E você aí de casa, se seu bichinho de estimação apronta alguma diferente, é só você mandar no nosso WhatsApp o vídeo. Aí, ó, 17996197821 é o WhatsApp da Mira. Manda aí o vídeo do seu bichinho que sexta-feira que vem a gente coloca no ar, ok? Vocês dois, muito obrigada por terem vindo. Obrigada, a gente que agradece, convite. A gente tá muito feliz de estar aqui mesmo. Deixa eu falar, se alguém quiser curtir nossa página no Facebook, é Mágico Pedro Batista. É verdade. Curte a gente lá, tem bastante fotos, vídeos, comentários de quem já assistiu. Tá bem legal. É isso aí, domingo a gente se encontra lá. Sim. Combinado. Tá bom? E olha, antes de encerrar o programa, eu só quero mostrar o meu look aqui, que é da Contramão Moda Feminina, que eu adorei. Hoje essa blusa aqui com esse detalhe em renda no ombro, que tá usando muito, toda fechadinha. E a saia também, amei, super delicada. Se você gostou, dá uma passadinha lá, fica na Romeu Strazi. Contramão Moda Feminina, parceiraça do SBT e você, as meninas lá são um doce. Você vai amar a loja, aproveita e dá uma passadinha lá, viu? E como estamos em outubro, vamos conhecer mais uma história a respeito do Outubro Rosa. Hoje, quem vai conversar com a gente, deu o depoimento, é a Ana. E você fica agora com o lindo depoimento dela, tá bom? E para você de casa, um excelente final de semana. Um beijo, fica com Deus. Segunda-feira tem mais SBT e você. E é claro que a gente se encontra no show da Maísa no domingo, né? Eu espero por você lá, tá bom? Beijo, fica com Deus, tchau. Outubro Rosa, SBT e você. Meu nome é Ana Garcia, tenho 69 anos e eu tive duas vezes câncer de mama. Foi no autoexame que eu notei um nódulo e eu já fui pro posto, já comecei a fazer o tratamento e graças a Deus eu estou bem. Em 2012, eu fazia o meu exame, né, de me tocar tudo, daí eu descobri que eu estava com um nódulo na mama direita. Daí eu fui no postinho, já me encaminharam lá para a saúde da mulher, fui lá, o doutor Paulo já fez a biópsia, já deu que era câncer, daí eu iniciei o tratamento primeiro, antes de fazer a cirurgia. Depois que eu fiz a cirurgia, eu fiquei bem, fiz tudo o tratamento certinho. Agora, em 2015, nasceu mais 3 nódulos na mesma mama que eu retirei. Daí fiz uma sessão de quimioterapia antes, fiz a cirurgia, agora estou na vacina, mas graças a Deus eu estou bem. É difícil ter duas vezes na mesma mama, mas comigo aconteceu, mas tá tudo bem. É muito importante fazer o autoexame, se tocar, porque ó, tratamento no começo tem cura, como o meu tá tendo cura. Outubro Rosa, SBT e você.